Beleza, turminha? Pra quem não me conhece, sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é sobre um barulho em uma CR-V. Ela é uma 2007. A cliente reclama de um barulho na suspensão, né? E eu fiz um diagnóstico ali e percebi que tem uma folga na haste do amortecedor e nos coxins do amortecedor dianteiro. Então eu vou desmontar ali, vamos tentar identificar se é realmente no amortecedor esse barulho ali. E se for, a gente já vai substituir os amortecedores, os coxins, os batentes e coifa também dos amortecedores dianteiros. Beleza? Então bora grudar ali nessa bruta para tentar identificar esse defeito ali e a solução do problema. Beleza? Esse veículo tem uns outros vídeos que eu vou deixar depois aqui mais no final desse vídeo. Vou deixar um link aqui no card. Quem quiser dar uma olhada lá, que eu troquei as buchas da suspensão traseira e tal desse mesmo veículo, de uma CR-V. Então dá uma olhada lá. Então bora ali grudar na bruta. Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Então bora lá grudar na bruta. É logo após a vinheta. Beleza, turminha, então a bruta que nós vamos mexer hoje é essa CR-V. Ela é uma 2007. A cliente reclama que ela está com os barulhos. Eu fiz um diagnóstico nela ali, um pré-diagnóstico, e identifiquei que ela tem umas folgas nos amortecedores e nos coxins dos amortecedores. Essa é uma motor IVTEC, né? Então bora grudar nessa bruta. Eu vou dar mais uma revisada nela também. E vamos trocar ali então os amortecedores dianteiros e os coxins batente e coifa. Então bora lá grudar nessa bruta. Vamos tirar a roda fora e começar a desmontar essa bruta ali. Esta Honda CR-V 2007. O cliente reclama de uns barulhos. Então nós vamos fazer a troca dos amortecedores, dos coxins do amortecedor, batente e coifa. Vai tudo novinho nesse bruto. Bora lá então. Beleza, turminha, então já soltei o terminal de direção, soltei o fio do ABS, soltei também aqui o suporte do flexível, o montante, e já tá fora aqui a torre. Então essa aqui que a gente vai trocar, esse amortecedor. Aqui nós vamos colocar esse aqui novinho, beleza? Esses amortecedores foi a cliente que trouxe. Aqui vou trocar também o coxim do amortecedor, o batente e coifa, que é esse aqui, ó, o coxim, né, do amortecedor, o batente e a coifa do amortecedor também, que lá já nem tem mais, né? Então vamos botar tudo novinho ali. Vamos montar os dois lados para ficar bonito. Aí vai ficar tudo novinho e acabar com a barulheira ali desta bruta. Beleza, turminha, então aqui já instalamos o encolhedor de mola, que eu uso o encolhedor hidráulico. Aqui ele já encolheu toda a mola. Então vamos tirar o coxim do amortecedor. Vamos ver como é que tá aqui o rolamento. Ó. Aqui ele tem uma folga já no rolamento, que já tá bem problemático já, ó. Esse aqui. Então a gente vai substituir ele também, certo? E vamos ver como é que tá a folga do amortecedor agora. Ó, aqui, ó, ele tem uma folga na haste do amortecedor, ó. Quer ver? Conforme eu movimento ele, ó, ele faz uma folga aqui na haste. Então vamos trocar esse bruto, botar o coxim, batente e coifa, botar tudo novinho ali então. Bora lá. Esse é do lado direito. Bom, aqui a gente dá umas flexionadas nele, ó.
desce a haste umas 3, 4 vezes. Ó, desce ela até embaixo e faz ele movimentar o gás ali dentro, certo? Ó, aí ele vai abrir todo. Faz umas 3, 4 vezes isso, baixa toda a haste. Ó, e deixa ele movimentar a pressão ali. E agora sim, depois de movimentar a haste, agora nós vamos montar ele. Então agora colocamos o batente e a coifa nova. E agora vamos encaixar a mola, o rolamento e o coxim. Então aqui já encaixamos a mola e o rolamento novo. Aí ele vai essa parte branca para cima, que aí ele vai encaixar aqui, ó, nessa base do coxim ali, ó. Beleza? Então ele encaixa aqui, ó, fica nesse ângulo aqui, ó. Ok? Então esse é o ângulo que ele vai ficar. Agora vamos apertar para ver se ele vai ficar bem livre o rolamento ali. Bom, então aqui já tudo montado, já tirei inclusive o encolhedor, certo? Ó, o rolamento já está no lugar. Já apertei aqui em cima, ó. Ele tá girando bem livre, tá? Ó, aqui ele consegue girar livre. Tá movimentando só a base do rolamento, ok? Então agora bora botar esse bruto lá no lugar para fazer o outro lado. Bom, esse aqui então é do lado esquerdo. Já coloquei ali o encolhedor de mola. E agora nós vamos encolher esse bruto aqui. Já afrouxei o parafuso em cima também. Então agora bora encolher essa mola aqui. E ela é pesada, mas esse encolhedor é top. Ó, aqui já ficou solto. Beleza, já posso tirar a porca aqui de cima. E vamos trocar esse lado aqui também. Esse é o lado esquerdo. Então aqui já tirei o coxim. Agora vamos desencaixar essa mola daqui. Desencaixamos a mola, deixamos ela aqui no chão. E agora vamos botar o amortecedor novo ali. Vamos ver a folga desse aqui também, desse velho aqui. Ó, os batentes já estão todos estourados. Já nem tinha mais batente, ó. Aqui também ele tá com pontos de ferrugem, ó. Esse aqui ele não apresentou folga, mas também já... Não, ele tem folga assim, ó. Ó, tem uma folga aqui, deixa eu aproximar, ó. Seja bem a folga dele aqui, ó. Ó. Ó, isso aqui é uma folga da haste do amortecedor. Ó. Tá bem folgado sim. Aqui, ó. Ó como ele bate. Ó. Ó. Então bora botar o novo ali também. Esse lado aqui é a mesma coisa, né? A gente dá aquelas flexionadas nele ali, leva até embaixo, umas 3, 4 vezes, deixa ele abrir, né? Movimenta toda a haste dele, para movimentar aquela pressão de óleo dentro, certo? E aí deixar ele trabalhar, ó. Depois de umas 4 vezes, aí a gente vai montar esse bruto, beleza? Então bora lá botar o batente coifa, o coxim e encaixar a mola. Beleza, turminha, então tá pronto esse bruto. Aqui também tá girando bem o rolamento, ó, tá? Agora já apertei ali a porca, botei o rolamento novo, coxim novo, o batente novo e a coifa nova e o amortecedor novinho também. Então agora vamos montar esse bruto ali no lugar. Esses ali são os dois velhos dele. Então agora bora montar esse bruto no lugar lá. Tudo apertadinho, tudo certinho. Beleza, turminha, então aqui já montei tudo no lugar. Os amortecedores, terminal de direção. Já apertei tudo aqui do lado direito. Aqui no lado esquerdo também tudo montadinho. Apertei terminal, só vou botar o contrapino ali. Apertei aqui também. Já dei uma conferida nos outros parafusos, tá tudo ok.
Então agora botar a roda e finalizar essa bruta, liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta. Já troquei o amortecedor, coxim, batente coifa, dei uma revisada no restante ali e tal. Tá tudo prontinho, agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Como eu falei, vou deixar um link aqui, em um serviço na suspensão traseira, também de uma CRV que eu fiz ali. E tem vídeo no canal, vou deixar linkado aqui, quem quiser dar uma olhada ali. Se tiver interesse, dá uma olhada ali no vídeo ali sobre os barulhos que tem na suspensão desse veículo ali. Beleza? Então galera, espero ter ajudado. Se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa, que quanto mais visualizações tiver, mais conteúdos eu vou postar aqui para vocês. Beleza? Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.